tá mordendo o pedreiro agora, o rabo aí. Cadê, nego? Sai! Eu não quero nem perto, não. Sai daí, o babu. Aí, babu. Vai ter beijo na boca. Ih, merda, para lá. Tá bem, babu? Você viu isso, rapaz? Vou botar esse papo na panela aí, pô. Olha lá, tem beijo na boca e tudo, cara. Olha lá.